Você que quer comodidade em seu automóvel, a Black & Decker traz duas versões de coolers, geladeiras termoelétricas. Uma é a BDC 204, capacidade de 6 litros ou 9 latinhas, capaz de resfriar até 17 graus. A outra é a BDC 212, capacidade de 9 litros ou 12 latinhas, resfria até 27 graus, chega até a fazer gelo. Os dois modelos combinam com os interiores de todos os carros. Além disso, elas também aquecem. Elas possuem desligamento automático. Quando a bateria do seu carro fica fraca, elas desligam automaticamente. É a Black & Decker pensando em você. Black & Decker, soluções inovadoras.